Olá pessoal, Vinícius Fernandes aqui para um vídeo bem interessante de review. É, review de boneco, action figure de boneco, é relacionado a heavy metal. É, tá vendo isso aqui, ó? Não, não é isso aqui não. Eu mostrei rapidinho porque eu já lancei o review desse que eu acabei de mostrar. Eu fiz um unboxing, ele chegou recentemente para mim novinho e já tem um vídeo sobre ele. Mas nesse vídeo eu quero mostrar um outro item relacionado que também tem a ver com esse álbum aqui, ó, do Iron Maiden, Peace of Mind. Não preciso mais de estilete, já fiz um unboxing do outro. Esse aqui já tá aberto, que eu já tenho há anos, mais de 10 anos que eu já tenho esse aqui, que é o próprio Ed do Peace of Mind. Veja, olha só. Aqui, ó, cabecinha mexe, mexe aqui na cintura e só. Não precisa mexer muito também, porque o objetivo dele é ficar parado. Vocês vão ver por quê. Ele só fica nessa posição, né? ele não fica em pé. E pra mim tá ótimo assim, porque é na capa ele é assim mesmo. Eu sinto um leve incômodo quando eu comparo a face dele com a da capa. A gente vê que é diferente. A da capa é uma cara mais redonda. Mas eu só sinto esse incômodo quando eu boto lado a lado e fico comparando, né? Ele tá com a cara mais parecida com o Ed, assim, talvez, do single de The Trooper. Mas, tá, mesmo assim, é muito, muito legal. Muito legal esse item aqui. Tá até meio empoeirado, porque esse aqui eu já tenho muito tempo. Eu dei uma limpeza antes de começar a gravação, mas ele tá... Ele gerou meio que uma cola, assim, uma gosma. Uma reação, parece que é alguma reação que vai gerando com o tempo, né? Ele precisa ser lavado. Mas ele tava bem pior, bem mais sujinho antes de começar a gravação aqui. Então, é o seguinte. Assim ele puro, parece que não tem muito o que dizer, não tem muita graça, né? Mas calma que não é só isso não. Primeiro, deixa eu só mostrar pra vocês aqui, detalhadamente, né, o boneco de perto. Ó, calça jeans, né, igualzinho na capa. Todos os detalhes. Só o formato do rosto, que é aquela coisa que eu já falei. Mas não deixa de ser um rosto bem feito. Ele é da NECA. O ano dele eu não lembro, esse outro que eu mostrei rapidinho, que chegou com a caixa, é de 2019. Esse aqui, ele é uma escala um pouquinho menor, a cabeça é menor do que o outro um pouco. E a roupa do outro é de pano, essa aqui não, é de plástico. E não sei, eu acho que é 2006, alguma coisa assim esse aqui. Eu já tenho muito tempo. Foi uma das primeiras coisas que eu comprei de colecionável de boneco, assim, do Ed, né, pra ficar pra mim. Eu não sou de comprar nada pra mim, assim, de coleção pra mim, né, pra ficar. E olha só que legal, ele vem com isso, isso e isso. Que é isso? Que é isso? É só você olhar pra capa que você vai sacar. É, pois é, pois é, pois é. Então veja só, vamos ver aqui. Aqui tem um... Esse aqui é o cenário, pessoal. Tem uns encaixes aqui. Ele tava montado, que ele tava exposto. Eu sempre deixei ele exposto. E eu desmontei só pra poder mostrar pra vocês como é essa montagem, né? Assim eu tenho mais o que mostrar pra vocês. Eu até pensei em já fazer o vídeo com ele montado. Depois falar, ah, isso aqui é de encaixar. Mas eu quero mostrar pra vocês a montagem, né? Foi fácil. Mais fácil do que imaginei. Desmontar foi mais trabalhoso, fiquei com medo de quebrar. Mas não quebrei. Vamos colocar mais pra trás aqui pra vocês verem. Tá dando pra ver tudo. Aqui o Ed. Ele tem... três correntes. E a ideia é a seguinte: a gente enfincar aqui uma aqui,
uma numa das paredes aqui, né? Parede do hospício lá, almofadada. Pro Ed, que é um zumbi, o cara que já morreu, não se machucar, que ele tá já com sangue escorrendo na cabeça aqui, no mesmo sentido exato aqui, né? Que tá na capa. Ou seja, é um ponto positivo, né? Pensaram nos detalhes, até os rasgados são nos lugares certos da roupa. E tá aí o Ed, ó. Aqui a capa do lado, para vocês verem. Opa, o problema dele é só esse. Ele fica caindo. Se você parar para pensar, ele pode ficar tanto assim, quanto o cenário pode ficar assim, né? Também, ó. Aqui. Sem soltar o boneco, eu posso simplesmente mudar a posição dele, né? Ou pode ficar assim também, né? Ó. Eu nunca tinha parado para pensar nisso. Por que que eu pensei em girar? Agora eu vou explicar para vocês por quê. Porque esse sempre foi um problema para mim, ele ficar caindo, né? Agora, se você deixar parado, ele não vai cair, as correntes seguram. Mas eu tava mexendo aqui, acabei de ver que, deixa eu até soltar aqui, ó. Ele tem furos nos pés. Eu pensei, ó, será que tem algum encaixe? Bom, aqui não tem encaixe. Tantos anos com ele, eu não parei pra pensar nisso. Aqui não tem. Será que aqui tem algum encaixe para os pés? Bom, não tem. Tem umas bolinhas aqui, mas não chega a ser um pino assim que vai encaixar no pé dele. Não vai segurar, eu acho. Deixa eu ver se está na distância certa, não. Porque tem uma bolotinha que tá aqui, é tipo uma verruguinha. E a outra tá bem longe, não dá. Ele teria que estar com as pernas mais abertas e isso não vai encaixar nos pés dele. Eu falei que não tinha, mas agora eu tô vendo que todos os pisos são iguais. Todos eles têm sim essas verruguinhas. Porque é difícil de ver. Essas verruguinhas são as bolinhas que tem aqui entre as almofadas, né? Só que... eu achei que não tinha entre todas. Agora eu tô vendo que tem sim. Porque eu nunca parei pra ficar analisando tão bem assim, ó. Essas bolinhas aqui. Tem uma aqui, tem uma aqui, tem uma aqui, tem uma aqui. Não dá pra encaixar o pé dele nessas bolinhas. Então aqui, deixa eu mostrar de perto pra vocês, ó. Ó... Olha só, vou botar encostado aqui, ó. Aí o Ed do Peace of Mind, igualzinho na capa. Igualzinho, tá? Não é igualzão, não. Ó, aqui ele inteiro, ó. Vamos ver como é que é por trás aqui, como é que é, ó. É só uma estrutura mesmo, tá vendo? Que isso aqui não é pra ficar visível. Aqui embaixo tá escrito 2005 NECA, feito na China, mas é original. Porque tem muita coisa original que é feita na China. Então é 2005, talvez eu tenha adquirido em 2006, alguma coisa assim. Tá comigo até hoje. Ed do Peace of Mind. E é isso, galera. Eu fiz o review do outro, do The Trooper. Se vocês quiserem ver também, clica aí na tela para assistir o vídeo. Foi unboxing e review. E é isso aí, galera. Um abraço, se inscreve aí, comenta, compartilha. Até o próximo vídeo. Valeu, até logo.